Mr. Zoeiros, beleza? Matheus, do Mr. Zoeiro Gamer, começando mais um videozinho aqui pra vocês, galera. E hoje estamos aqui no nosso ilustre PES 2017, né? Como vocês podem ter reparado pela thumb e pelo título do vídeo, sim, é possível licenciar os nossos times que a gente tanto sonha em jogar no PES. Mas como eu vou fazer isso? Nesse tutorial eu vou ensinar pra vocês. Então já deixa o like, se inscreva, ative o sininho. Vamos bater recorde de like nesse vídeo. Vamos pedir 5 likes pra esse vídeo, hein? Passe nossa meta. Então já estamos aqui no PES, né? No lobby do amistoso do PES. Vou mostrar todos os times que eu consegui licenciar pra vocês. Vamos aqui em jogar partida, vou colocar amistoso. Vou esperar aquela carregada. Galera, é o nosso primeiro vídeo com facecam. Se vocês gostarem, tiverem uma boa avaliação, eu vou trazer mais, com certeza, né? E é isso aí. Da Liga Espanhola, né? Eu consegui... Que eu acho... Vou estar deixando aí na tela aí. Era o MD White, que era o Real Madrid. Eu consegui deixar o Real mesmo, olha. Então temos aqui o Real agora, né? Do Campeonato Italiano, eu consegui atualizar a Juve, que tava como PB Black White. Então agora tá como a Juventus. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem o uniforme normalzinho, ó. Primeiro do Barça. Do Barça não, do Real. O segundo do Real. E o terceiro do Real. Eu não sei se tá esse atualmente. É o que eu consegui pegar. Eu vou estar deixando aqui na descrição pra vocês baixarem. Bonitinho, está lá. De fora aqui também tá o da Juventus. O de casa da Juventus. E temos o terceiro da Juve também, que é o azulzinho, né? Mas fora esses, qual outro que temos? Temos... Na Liga Inglesa, tá aqui, ó. Coloquei o Chelsea também. Na Liga Inglesa ainda, depois do Chelsea. Agora a gente tem o Liverpool, sempre teve o Manchester City. É, que ele estava zoado também. Então temos aqui o primeiro uniforme do Chelsea, o segundo do Chelsea e o terceiro do Chelsea. Tá vendo que as cores embaixo ficam um pouco desconfigurado? Isso aí é porque eu não arrumei, porque eu fiz meio que na pressa. Mas vocês podem arrumar normal. E o do Manchester City, temos o primeiro dele e o segundo. Todo o elenco tá atualizado também, tá, galera? Tá tudo bonitinho, tudo certinho já. Além dele, temos o Manchester United que eu coloquei. Eu coloquei só nesses. O pack que eu vou deixar aqui na descrição pra vocês baixar vai estar completo, todos os times que vocês quiserem. Temos aqui o do Manchester, nós temos o vermelho, que é esse daqui. Temos o branco e temos o azul, se eu não me engano. Isso, é o azul, ó. Então tá bem atualizado, tá tudo bonitinho. Os patrocínios entraram. E me perguntaram por que que não vem normal. Porque o PES não conseguiu tirar a licença com esses clubes. E aí me perguntaram também, ah, e o Bayern? O Bayern não tem, não tem o Bayern no PES 17. O que eu tive que fazer foi tirar ele de fora. Então vamos tentar bater nossa meta aí, que eu vou ensinar pra vocês como é que põe o Bayern. Como vocês podem ver, ó. Ó o Bayern aqui, ó. Bayern München. O Bayern também tá com todos os uniformes, ó. O primeiro, o segundo e o terceiro. Esse eu tive que tirar de fora. Então vamos bater o nosso recorde de likes aqui pra me ensinar como é que traz o time do Bayern pra vocês. Lembrando que vai ficar aí na descrição. Vai ter arquivo zipado aqui na descrição. Vocês entram, baixa pelo seu PC, pelo seu celular, transfere para um pendrive, vai estar na pasta já, a pasta tem que estar WEPES, que é WEPES, né? Vocês colocam essa pasta no pendrive, vão colocar no PlayStation normal, depois que colocaram no PlayStation, aí o que, que vai ter que ser feito? Aí vocês vão vir, deixa eu esperar só carregar o menu aqui, vão vir em extras no seu PlayStation, editar. É aqui que vai acontecer toda a mágica de você pegar tudo. Vai em gestão de dados aqui embaixo, aqui, ó, gestão de dados, tá vendo? Clicou. Importar e exportar. No caso dos uniformes, vocês vão ter que colocar importar imagens. Deixa eu colocar o meu pendrive aqui, que eu tô sem o meu pendrive. Então eu vou pôr o pendrive aqui rapidamente. Pronto. Já coloquei o pendrive ali. Então vamos importar imagem. Ó, você pode importar imagem salva no pendrive. A quantidade de imagens podem ser salvas é limitada. Você pode importar quantas quiser se o tamanho total dos emblemas e uniformes não passar do máximo. Nomes de arquivos só podem ter caracteres
alfanuméricos, hífens e travessões. É o conceito básico deles aqui, né? Então vamos dar um confirmar. Que no caso, tá vendo que tá aparecendo uniforme G, uniforme P, emblema. Emblema de competição vai ter também, mas eu não gosto de colocar porque já tem o do PES. Esse emblema de competição é só aquele símbolozinho, sabe? Que fica aparecendo nas ligas, tipo a Liga Brasileira. É mais esse que é o emblema de competição. Aqui tem a foto do técnico e tem como colocar a foto no estádio também. Então vamos aqui em uniforme P. Tá vendo que ele já achou meu pendrive ali, ó? DT101G2. Eu clico nele. Aí eu vou aqui, ó, importar imagens selecionadas. Seleciono todas as que eu quero. Aqui no caso são o símbolo, o emblema do Bayern de Munique, né? Temos também fora, tá vendo? Tudo bonitinho. Aqui tem os outros uniformes do Bayern. Tem todos os logos aqui dos times que não estão licenciados e os uniformes, ó. Temos esse Bormont aqui. Ó, como vocês podem ver, tem muito, muito, muito uniforme, muito emblema. Então dá pra deixar tudo bonitinho, tudo licenciadinho. Aqui tá a foto do atual técnico do Bayern, né? Aqui tá do Chelsea. Ó, então vocês podem ver que tem todos, ó. Aí tá tudo por ordem alfabética, ó. Da Juventus, todos os uniformes da Juve. O que vocês vão fazer é o seguinte. Pá, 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 pá. Como aqui é o uniforme, você seleciona o uniforme, bolinha. E dá um ok. A hora que você der ok, galera, ele já vai direto. Então aí, como vocês podem ver, vai estar inserido. Ele já vai ter entrado, vocês só voltam. E vão no time que vocês querem agora. Vão em times aqui. No caso, só fazer um teste aqui para pegar com vocês, vocês vão na Espanha. Aí vai selecionar o PM Black White. Clicou aqui. E vai aqui, ó, emblema. Tá vendo que vai ter que carregar? Depois que você importar todos os emblemas que você quis, você aperta esse carregar e vai aparecer, esses são os que eu tenho. Eu tenho 6. Vocês vão poder colocar o que vocês quiserem. No caso do Real, selecionou o X, ele vai voltar pra cá, já vai estar com o emblema. Mesma coisa os uniformes. Entrou aqui, primeiro uniforme de linha. Aí vocês vão em colar imagem. Clicou. Uniforme P. É muito importante que vocês coloquem ele como uniforme P, porque é assim que a hora que o jogador correr, não vai ficar mostrando transparente a barriga dele, porque dá esses erros. Se você colocar o G e o jogador for mais fortinho, então dá esse erro. E aí, como vocês podem ver aqui, ó, tá tudo aqui, ó. Aí vocês vêm e selecionam. Tá vendo que aqui é o do Chelsea. Aí vocês vão pegar aqui, ó, Real Madrid, tá vendo, ó? Aí seleciona o primeiro, seleciona o segundo, o do goleiro, o terceiro e o do goleiro. Do goleiro você pode colocar tanto esse quanto um outro que tem aí. Eu só deixei esse verdinho, mas vocês podem colocar um outro que tem aí. Beleza, é um tutorial bem fácil, galera. Depois que terminou tudo, só bolinha, bolinha, bolinha eternamente, bolinha, bolinha e já era, acabou. É isso. Não tem muito segredo, é muito, muito simples. Você só precisa importar as imagens e alterar os uniformes. O resto ele faz sozinho. Então, beleza? Vamos deixar a meta de like aí, nosso recorde, hein? 5 likes, não esquece. Eu trago como você colocar o Bayern de Munique aqui. Viu? Não é tão difícil assim você conseguir licenciar um jogo. Até porque tem muita gente que gosta de FIFA, mas eu prefiro PES, né? Então é isso, galera. Não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho. Se gostou desse vídeo com Facecam, já deixa o seu like aí e comenta aí embaixo. Quero mais vídeos com Facecam. Eu vou trazer bem mais vídeos pra vocês com Facecam, beleza? Lembrando que agora com nossos novos horários aqui do Mr. Zoeiro, eu vou postar vídeo agora todo sábado sem falta. Todo sábado vai estar saindo vídeo. Eu não sei o horário ainda certo ainda, mas isso aí já é certeza. Todo sábado vamos ter um videozinho novo. Galera, beleza? Valeu, fui!